O Plano Diretor Municipal é a lei que orienta o desenvolvimento do município, estabelecendo diretrizes para o crescimento sustentável. O objetivo é melhorar a qualidade de vida das pessoas, abordando aspectos socioeconômicos, socioespaciais de infraestrutura urbana, gestão pública e aspectos ambientais. A Prefeitura Municipal busca, através destes encontros com os mais diversos segmentos da cidade, sugestões para definir o plano diretor do município de Pato Branco para os próximos 10 anos. É através desta lei que a cidade estabelece os critérios. Para o seu crescimento. Aqui se reúne vários grupos, né? o Conselho de Planejamento Urbano, que é o COPLAN, né? os engenheiros e arquitetos associados à área, o setor imobiliário de forma geral, os construtores, os empreendedores, quem trabalha no dia a dia né? no crescimento da nossa cidade, na construção civil principalmente. Para os empresários do setor de construção civil e empreendimentos imobiliários, o debate é fundamental. O engenheiro civil Clóvis Paduan Filho destacou que a participação da sociedade vai garantir uma lei que vá de encontro à realidade da cidade. O plano diretor, como foi colocado nas audiências públicas, é a segunda lei mais importante do município. Só perde para a lei orgânica que criou o município, porque é ela que realmente vai dizer o que pode, aonde pode, como pode, se pode. Então, ela tem um impacto absolutamente significativo. No nosso dia a dia como cidadão.